Bom dia, Deus abençoe e guarde a sua vida. Em nome de Jesus, o seu dia será uma bênção. A tua casa será uma bênção. O teu trabalho será uma bênção. Os teus filhos serão uma bênção. Você será a própria bênção. Que a bênção de Deus esteja com você nesse dia. Hoje é um dia especial. É um dia que Deus fez para você. Para você vencer todas as barreiras, todos os obstáculos. E é bom começar colocando Deus à frente. Deus em primeiro lugar. Na primeira hora do seu dia, estando aqui na oração do bom dia, eu quero orar por você para que Deus abençoe o seu dia. Mas antes de orar por você, o Senhor colocou em minha vida algo maravilhoso para te dizer. Que você não está sozinho, que Deus nunca te rejeitou, Deus nunca te abandonou. Muitas vezes, quando as coisas não dão certo, a gente pensa que Deus não é com a gente. Quando você luta, luta, luta e vê o seu trabalho dando em nada, quando você nada, nada, nada e parece que está morrendo na praia. A gente pensa que Deus nos abandonou. Será que o Senhor me chamou mesmo? Será que Deus é comigo? Deus é contigo. Ele te chamou no meio dos mais excelentes. Ele te escolheu para servi-lo. Deus é contigo. Não temas. Deus vai te ajudar. Ele fala, eu te ajudo. Eu te esforço. Eu te sustento. Não fique assustado. Deus é contigo. Ele vai à frente de tudo. Sinta-se amada por Deus agora. Receba a certeza que Ele é contigo. Deu errado até agora, mas daqui em diante vai dar certo. Olha o que diz a palavra de Deus. Romanos, capítulo 8, versículo 37. Romanos. Capítulo 8, versículo 37. Mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Quero ler novamente. Mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. E o que temer se Deus disse que em todas as coisas, todas, não é uma, não é duas, é todas as coisas. Você não é vencedor, você é mais que vencedor. Você é além de vencedor. Você vai mais longe do que você determinou. Deus planejou algo muito grande, coisas que os seus olhos não viram, coisas tão grandes que não chegaram ao teu ouvido. É tão grande e maravilhoso que você não consegue nem projetar no seu coração. É o que Deus tem preparado. E em todas as coisas, Ele é contigo, você vai vencer todas as lutas. E é certeza. Porque a palavra de Deus, se você crê em Deus e na palavra dele, você vai arrebentar,
tudo vai dar certo. Porque Deus é contigo, porque você é com Ele. Você crê nele, na palavra dele. Não tem como dar errado. Vai nessa tua força, vai nessa fé na palavra. Agora, você tem certeza que Deus é contigo, que Deus te chamou, que Deus te escolheu, que Ele não te desamparou, Ele não te deixou, você não está sozinho, não. Sinta a presença de Deus aí. Receba saúde aí. Receba força. Receba ânimo. Receba luz. Seja agora tocado pelo Espírito Santo. Receba a presença de Deus aí. É Ele que te levanta, que te fortalece nessa manhã. Ele tem cuidado de você. E hoje Ele veio para esse encontro. Para dizer, não desanima. Não tenha medo. Ele é o Deus provedor na sua vida. É Ele que vai à frente. Então não desiste agora, não joga a toalha. Siga em frente. Vá à luta. Porque a vitória é tua. Você é mais que vencedor por aquele que te amou. Repete comigo e coloca aqui nos comentários. Eu creio, Senhor. Coloca aqui nos comentários. Eu creio, Senhor. Porque é pela fé. Todas as coisas é pela fé. E eu tenho fé na palavra de Deus. Eu tenho fé em Deus. Escreve, eu creio, Senhor. Sela comigo a tua vitória aqui na terra e no céu, em nome de Jesus. Ai, que presença maravilhosa. Eu quero te convidar todos os dias a orar comigo, a colocar Deus à frente, a ser guiado pelo Espírito Santo, a orar comigo todos os dias pela manhã. Para isso, eu gostaria que você se inscrevesse aqui no canal. Aqui embaixo tem a palavra inscrever-se, um botão preto com a palavra inscrever-se em branco. Eu gostaria que você clicasse. Depois, clique no símbolo de um sininho com a palavra todas. E você vai receber no seu celular, todo dia pela manhã, a oração. Vai colocar Deus à frente e o seu dia será uma bênção. Você será uma bênção. A tua casa será uma bênção. A tua família será uma bênção. E eu tenho convicção que coisas grandes e melhores estão por vir em sua vida. Aproveitando, aqui embaixo tem uma mãozinha com joinha. Clique em cima. Clique. É muito importante. Quando você clica no joinha, você está dizendo que você está gostando dessa oração. E o YouTube entende isso e envia para outras pessoas que precisam. Então é muito importante que você clique no joinha aí e deixe o seu gostei. É importante porque nós ajudamos outras pessoas através do seu gostei. Eu quero orar pela sua vida todos os dias. Eu quero abençoar a tua vida. Eu quero ser intercessora por você. Eu quero poder abençoar e dar aquilo que eu tenho. Tudo que eu tenho é Deus. Eu quero que Deus esteja contigo. Que a bênção esteja contigo. Quero que você se sinta amado. Que você vença todas as suas lutas. E para isso, conte com Deus. Conte comigo. Conte com as minhas orações. E agora eu quero orar por você. Não precisa orar. Eu gostaria só que você recebesse essa oração. Para Deus abençoar a sua vida. Amém? Em nome de Jesus. Eu abençoo a tua vida. Eu determino a tua bênção. Receba a paz que excede a todo entendimento. Receba a alegria dentro do seu coração. Receba a cura que você precisa. Receba a saúde. Deus vá à frente abrindo os caminhos. Vá à frente providenciando boas notícias. Vá à frente providenciando a vitória.
Meu Pai, abençoa esse dia, abençoa o trabalho das mãos. Senhor, mantém a mente forte, saudável, em ordem, equilibrada. Mantenha a alegria no Senhor, porque a Tua alegria é a nossa força. Mantenha essa força em nós. Meu Pai, que esse dia o Senhor possa abençoá-la, trazer à existência o que não existe, o milagre, a vitória. Seja o Deus da provisão, no trabalho, em casa, providencia um sorriso, providencia um milagre, dá a saída, dá a estratégia, dá a ideia, Senhor. Meu Pai, que tudo que ela faça dê certo, coloca a mão junto. Quando ela colocar o pé, o Senhor coloca o pé também. Chama ela, Senhor, para ser líder, cabeça. Dá a inteligência necessária, o conhecimento. Dá o caminho, fortalece, meu Deus. Coloca os pensamentos na Tua palavra, no que é bom, no que é certo. Meu Deus, eu entrego essa pessoa em Tuas mãos. Cuida dela para mim. Faz que tudo dê certo. Estou entregando em Tuas mãos, certa da vitória, em nome de Jesus. Amém? Recebe essa oração. Toma posse. Toma posse da Tua vitória. Deus te ama. Jesus Cristo te ama. Eu também te amo. Receba esse amor em forma de oração e cuidado. Conte comigo, conte com as minhas orações todos os dias. E agora eu gostaria de contar com você para compartilhar essa oração com quem precisa. Faz esse ato de fé e amor, porque tudo que a gente dá, a gente recebe. Compartilhe essa oração e receba as bênçãos de Deus sobre a tua vida. Clique aqui embaixo numa setinha com a palavra compartilhar. Depois, pelo WhatsApp, escolha 7 pessoas. 7 pessoas da tua família, seus amigos. Envie essa oração como uma forma de apresentar a Deus e abençoá-los. E assim como você sentiu a presença de Deus, eles também vão sentir. Da mesma forma que Deus vai te abençoar, vai abençoar ele também. Eu tenho convicção que eles vão te agradecer por essa oração. Amém? Não se esqueça, você não está sozinho. Você é escolhido, chamado de Deus entre os mais excelentes para ser mais que vencedor. Diga a você mesmo, aí agora, repete comigo, eu posso todas as coisas em Deus que me fortalece. Mais uma vez, repete comigo. Eu posso todas as coisas em Deus que me fortalece. Amém. Fique com Deus. Deus abençoe e guarde a tua vida. Em nome de Jesus.